Obrigada, Ká. Vamos ficar aqui esperando a finalização da sua receita. E agora a gente tem um convidado muito especial, porque ele é empresário, né? Proprietário da Fibra com Arte, que nos presenteou com esses móveis maravilhosos aqui do estúdio. Prazer estar com você aqui hoje, Alessandro. Tudo meu. Camargo, tudo bom, querido? Maravilha, tudo jóia? Tudo ótimo. Gente, olha que lindo. Já começo aqui, porque além de ser bonito, a gente vai falar sobre a fibra. Sim. Né? Que hoje a gente sabe que tem muitas tonalidades. Eu queria que você contasse inicialmente, porque eu adoro, tá? Eu sou apaixonada por esse tipo de trabalho. A fibra, ela é resistente? Sim, ela é resistente. Bom, obrigado pelo convite. Pelo convite. Não, prazer te receber aqui. Da gente poder explicar como funciona a fibra. Certo. Essa fibra é uma fibra sintética que substitui a fibra natural. Certo. Ok? Essa fibra é usada na área externa, área interna e uma infinidade de produtos que é possível fazer com essa fibra. E ela, por que ela é durável na área externa com o sol? Porque é aditivada com anti-UV. Olha, não sabia! Isso, sério? Isso. Então ela tem um aditivo que garante e prolonga a vida útil dela por muito tempo. Se for usado para a área externa, ela vai durar aí 5, 6, dependendo do seu uso, se você não fazer limpeza com alvejante e tudo mais, ela é para durar aí até 8 anos. Maravilhoso! Sol e sol, até mais. Porque é uma grande preocupação, né, Alessandra? Porque a gente quer deixar nosso espaço gourmet, a piscina, bonitos, bem decorados, mas ai, carrega tudo, põe lá pra dentro. Tá? Não precisa mais disso, né? Isso. O que acontece muitas vezes é quando a pessoa compra em lugar que não é assim, confiável, é usado um material reciclável, que é ecologicamente correto, mas ela não tem uma vida útil como usado um polímero Braskem, um polímero virgem. Certo. Então, quando a gente usa esse polímero, você garante a vida útil sob o sol muito mais tempo. A durabilidade Isso. dela. Se for um móvel para a área interna, aí é infinito. Não Tranquilo. Tem, não, ele não vai deteriorar, ele não vai estragar. Você falou da limpeza, né? Que eu fiquei preocupada porque a gente precisa falar para os nossos funcionários, orientá-los, porque é tão bonito e para não danificar. Então, evitar cloro, alvejante, que mais? Alvejante, cloro, detergente, sabão, só água, um pano molhado. Pano úmido. Um pano úmido, uma água, um esguicho, até pode jogar um esguicho e tudo mais. Uhum. Um sabão neutro. Olhe lá. Daquele de lavar roupa branquinha de neném, né? Isso, aquele de coco, isso, misturar isso. Com água, diluir na água. Isso. Tá. Você vai São maravilhosos os móveis. E você trouxe aqui a gama, né? Tem gama de cores. Hoje são quantas cores que você encontra na fibra? Eu tenho mais de 220 cores catalogados. Sandro. Além da fabricação dos móveis, nós produzimos a fibra. Então nós temos a produção, nós temos a tecnologia de produzir uma fibra com qualidade em diversas espessuras, de 6 milímetros, de 30, de 23 milímetros, 20, 10, além de imitar um coco natural, de imitar uma fibra natural. Então nós temos a tecnologia, além, que é uma novidade, de fibra translúcida. O que seria essa translúcida? Ela é transparente. Que é essa luminária aqui que a gente está vendo, exato, linda, que vocês fizeram também. Exato. Nossa, vocês estão impossíveis. Conta dessa aqui. Isso. É novidade, né? É essa novidade. Eu não conhecia. É novidade. Ela é uma fibra tratada também com anti-UV. Uhum. Você pode deixar ela. Se você quiser fazer um móvel para piscina com uma fibra translúcida, você vai estar sendo exclusiva. Olha, já estou pensando lá para minha casa. Está vendendo bastante, hein? Luminária, mas dá para ser feito tudo com ela também. Não, lindo. Assim, a gente tá todo mundo comentando do cenário, inclusive, porque é utilizado hoje, gente, essa fibra em área interna, né? Tá sendo muito utilizado, super tendência, que a gente já conhecia para áreas externas, para interna também, viu? E eu queria que você deixasse o endereço da loja para quem quiser conhecer, que Isso. é linda a loja. Passa Sim. o endereço, Alessandra, pra Sim. gente. Sim, agora no verão, né? Então tá sendo bem procurado a nossa loja. Nós temos loja no Shopping Granja Olga, aqui na cidade de Sorocaba, temos uma loja na cidade de Capivari, na Avenida São Paulo. E de final de semana eu estou fazendo uma exposição
no Rancho da Picanha em Itu. Que delícia, um beijo. De final de semana. Beijo pra todo mundo de Itu também, que nos assiste. Beijo pra todas as cidades. Lembra, passa lá na loja, porque ele tem mais de 200 cores, é isso? Mais de 200 cores. A casa vai ficar linda. Obrigada, eu tenho que agradecer de coração mesmo. E você volta, tá? E deixa o nosso cenário mais bonito. Gratidão. Olha, fica aí, porque depois do intervalo a gente vai conferir uma matéria muito bacana. Como fazer turbantes para a cabeça, super tendência para o verão, né? E dicas de moda com Evelyn Rocha. Ó, uma aguinha rápida e volta, que tem muito mais entre nós. Do, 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 do.